Atenção, peões. De acordo com o comportamento do Nego do Borel nessa madrugada, uma das regras do programa, que consta na página 32 do Manual de Sobrevivência, foi quebrada e, por decisão jurídica da emissora, ele foi desligado do programa. Eu falei que tinha alguma coisa acontecendo. Vocês devem imediatamente todos os pertences e roupas do Nego do Borel no baú, mala e frasqueira e colocar no closet. Mas qual regra que ele quebrou? Amor, vocês são cegos. Calma, gente. A menina tava bêbada. Eu não quis falar nada de madrugada porque eu falei pra ele. Eles foram me chamar. Eu lembro que vieram me chamar. Peraí, gente, eu virei pra ele. Eu virei pra ele imediatamente. Vocês leram qual foi o número do negócio? 32. Vamos ver o manual? Cadê o manual? Escuta aí. Se for isso, eu virei imediatamente pra ele a hora que eu vi a situação e falei: Nego. Cuidado, Nego, pergunta pra ela se ela quer parcelar. Eu não falei com você? Ela não demonstrou nenhuma atitude que ela não queria. Ela estava bem. Tiraram ela da cama, ela voltou pra mesma cama que o Nego tava. E eu, na minha visão... Mas quem tirou você da cama? Fui eu? Não.